Mas ela vai estar na sua cabeça. Mas ela vai estar na sua cabeça. Luiz, qual a sensação de ser uma árvore de Natal? Vou abrir alas que eu quero passar. Eu sou da forma, a forma. Eu sou da lira, não posso negar. Tomou uma cerveja agora, saudável. Rosa de ouro é que vai ganhar. Rosa.